Oi, gente! Olha eu de novo por aqui trazendo os destaques da semana para deixar você bem informado. Fique ligado que é hora do Fala MP. A semana no MP começou com um seminário em alusão ao Setembro Amarelo. O evento reforçou a necessidade de uma abordagem interdisciplinar para superar os desafios que as crianças e adolescentes enfrentam em relação à saúde mental e aos aspectos legais que envolvem o seu cuidado. O mote do Setembro Amarelo em 2023 é: se precisar, peça ajuda. O MP ajuizou o pedido de cumprimento de sentença contra o município de Aracaju para efetivar o Programa Municipal de Controle de Animais. O objetivo é implementar o monitoramento de zoonoses, criação, guarda e tratamento das populações de animais de rua. Essa semana, o MP participou de audiência pública na Câmara Municipal de Aracaju para discutir a necessidade de atualizar a legislação sobre poluição sonora na capital. O MP expediu recomendação ao município de Tobias Barreto para que a contratação de artistas para eventos na condição de inexigibilidade de licitação cumpra os requisitos e parâmetros legais e constitucionais que justifiquem a dispensa do procedimento licitatório. A recomendação é um desdobramento de manifestações recebidas através da ouvidoria do MP, indicando que o evento Carna Tobias 2023, realizado no município em abril, registrou o valor empenhado superior a R$2,5 milhões. Nesta sexta-feira, o MP promoveu o curso sobre procedimentos extrajudiciais para membros, servidores e estagiários. A capacitação faz parte das atividades de vitaliciamento dos promotores de justiça recém-empossados e tem o objetivo de discutir os principais aspectos teóricos e práticos da atuação extrajudicial do Ministério Público, com ênfase nos instrumentos procedimentais investigatórios. Também nesta sexta-feira, o Conselho Nacional do Ministério Público iniciou uma campanha de conscientização para a escolha dos conselheiros tutelares. A eleição é no dia 1º de outubro. No início do mês, o MP de Sergipe lançou a campanha Participe das eleições do Conselho Tutelar. A proteção das nossas crianças e adolescentes está nas suas mãos. Vote! Tem post aqui e vídeo no nosso canal no YouTube. Na próxima segunda-feira, dia 18, o MP discutirá sobre a política antimanicomial. O evento tem o objetivo de discutir práticas e experiências de outros estados na implementação de políticas públicas decorrentes da Lei nº 10.216/2021, que trata sobre a proteção e direitos das pessoas com transtornos mentais. Todos os interessados no tema podem participar. As inscrições estão abertas e podem ser feitas pelo site da Escola Superior. Participe! Outro recado importante: as inscrições para o processo seletivo de estagiários de nível superior vão até o dia 20 de setembro. Fiquem ligados! O Fala MP fica por aqui. Confira todas essas notícias no nosso site e um ótimo fim de semana. Até mais!